Meu cantor favorito. A música que você mais gosta é essa aí, filho? Pois bota, canta de novo, canta pro vovô ver. Canta aí tua música favorita. Eu dancei a minha dança. Dança a sua dança? A minha dança é do Sorriso, o resto ainda tem. Pra você dançar, você precisa de música. O negociante anda morrendo de medo de fazer negócio. A senha é 0209. É?